Jyotishkon Namastê, autoconhecimento, transcendência, divino no comando e ação. A ideia do ascendente é fazer com que o local que você nasceu seja precisado. Então, todos os signos, todos os rashis, que aqui no mapa estão expressos com o número 1, 2, 3 até o 12, eles são campos de coleção de karma, ok? Então, o que está em comum com todos os 30 graus do número 1, que significa área sideral, é que todos eles compartilham, todos eles são uma gaveta de determinados karmas que têm algo em comum. Eles entram dentro dessa gaveta. Mesma coisa com o touro sideral. Aqui eu estou evitando falar um pouco do nome dos sânscritos, só para dar esse conceito, ok? Então, a cada momento do tempo, a gente tem os astros posicionados de forma em que eles ficam, de alguma maneira, enquadrados a determinados setores kármicos. Ok? Isso expressa o que a gente vai viver na nossa vida naquele momento. Então, se uma pessoa nasceu, sei lá, em 1970, vamos botar o dia de hoje, 29 de julho de 2018, suponha que uma pessoa nasceu aqui agora. Ok? Se ela nasceu em Ubatuba, ou se ela nasceu em Berlim, ou se ela nasceu em Xangai, todos os astros vão ter o mesmo posicionamento. Ok? Só que o ascendente vai ser diferente para todos eles. Então, o fator tempo objetiva onde cada astro está no mapa. Ok? Isso vai explicar basicamente, por exemplo, como a gente fez no teu caso, a leitura de cada uma das eras. Todo mundo que nasce no mesmo instante tem o mesmo perfil de eras kármicas, exatamente o mesmo. Porque as eras kármicas são determinadas pela posição da Lua no mapa natal, a posição da Lua muda a cada segundo que seja. Ok? A cada 6 horas a Lua muda significativamente de um pedaço, e a cada 24 horas ela muda de uma nakshatra para outra, fazendo com que, eventualmente, em vez da pessoa começar na era do Keto, comece na era do Vênus, e assim sucessivamente. Agora, o ascendente, ele tem a função de precisar o espaço aonde aquele karma vai se manifestar. Então, é como se você, no tempo, você olhasse a Terra como um todo, e não faz diferença onde você está na Terra, que todos aqueles karmas, eles são regidos pelo mesmo relógio. Agora, quando você pega o ascendente, você organiza as casas. E o mesmo mapa muda absurdamente de acordo com o ascendente. Então, é como se você pensasse assim. Na hora do nascimento, você tem um lote. Que esse lote, ele é o mesmo que o mesmo em qualquer, para qualquer pessoa. Mas o que você vai botar daquele lote? Como esse lote, atenção para essa frase, vai ser organizado, vai ser estruturado. Ele vai ser estruturado pelo ascendente. Ok? Então, você suponha que você está lá no Rio de Janeiro. Ok? A Avenida Atlântica. Ok? Então, meio que aquele, digamos assim, aquele espaço é muito parecido. Suponha que isso significa a hora do nascimento. Mas uma coisa na Avenida Atlântica pode ser um hospital, um Copador da vida. A outra coisa pode ser um hotel, um Meridian, que já mudou de nome de novo, mas que seja. A outra coisa pode ser a Embaixada do Canadá. A outra coisa, você fala assim, mas não está tudo, entre aspas, na Avenida Atlântica? Não está tudo ali em Copacabana? É, mas atenção para essa frase, as funções são muito diferentes. Ok? Então, um ascendente em touro vai ter uma coisa, um ascendente em escorpião vai ter outra coisa, um ascendente em câncer vai ter uma coisa, um ascendente... Naquele momento, todos aqueles conjuntos kármicos, eles vão ser, digamos assim, orquestrados, você é a expressão que eu gosto, você vai ganhar um canudo, uma missão, no momento em que você nasceu, barra no local que você nasceu. Ok? Então, se, por exemplo, você está na praia de Copacabana, pegando esse nosso exemplo, ok? E você tem um canudo de ascendente Libra, você dificilmente vai estar numa sala de educação de física. Você pode estar até numa sala de educação de música. Se você tem um ascendente Sagitário,
Você dificilmente vai estar numa mecânica de automóvel, você provavelmente vai estar num lugar que as pessoas gostam de discutir filosofia ou eventualmente espiritualidade, etc. e tal. Ok? Então, cada um dos signos, eles governam um campo kármico, uma gaveta kármica, um setor kármico. E o que eles colecionam, que é essa ideia de Rashi, eles colecionam um determinado perfil de karma. E naquela hora que você nasceu, um determinado perfil de karma que encaixava com a tua vida precisava de um determinado ascendente. Então, são dois fatores que acontecem ao mesmo tempo. Um fator é um fator cósmico relacionado ao tempo, que é determinado pela posição da Lua no teu mapa, que isso vai determinar aqueles 120 anos de era do Vinshottari. Ok? A outra coisa é, dentro daquele mesmo momento que você nasceu, por que que uma vida de uma pessoa que nasceu no mesmo exato segundo no Rio de Janeiro é completamente diferente de uma outra pessoa que nasceu no exato segundo diferente do que nasceu na África do Sul, ou que era igual ao que nasceu, sei lá, na Austrália? Supondo que está na mesma latitude, ok? Eu tentei pegar ali mais ou menos pelo Trópico de Capricórnio. Porque o ascendente, ele é precisamente aquilo que organiza, que fecha todo o teu karma em você não só estar na praia de Copacabana, mas você tá na Embaixada do Canadá, ou você tá num restaurante lá num boteco tocando samba, ou você tá numa ilha de pescadores ali no final no posto 6, ou você tá ali no forte, etc. É tudo parecido de ser a mesma coisa. Uma pessoa que está olhando de longe, digamos assim, numa visão mais global, ela está olhando só Copacabana nesse processo. Ok? Mas quando você chega mais perto, aonde você vai te achar é o teu ascendente. Ok? Informação bastante importante para você que está começando a conhecer um pouco do Diotes. Existem três formas de se olhar o ascendente. Anota aí. A primeira forma de se olhar o ascendente é que ele está num signo X, não importa se ele está a 0 ou a 30 graus ou qualquer coisa entre isso e isso. Ok? Essa forma X, ela é chamada de sistema de Hierarchies. Você vai contar a partir dos signos, ok? Então, nesse sistema, não importa nada, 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 se você está a 0, 1, 2, 3, lá, 30 graus dentro daquele Hierarchies. Só conta qual é a gaveta que você está. Gaveta, Áries, Touro, etc. e tal. Ok? Ele tem um tipo de função, ele é usado para algum tipo de coisa. Existe outro tipo de mensuração, que o teu ascendente, ele vai ser um ponto dentro de um Rashi. Por exemplo, suponha que seja, sei lá, 10 graus dentro de qualquer Rashi. 15 para um lado, 15 para o outro, vai formar a tua casa 1. Então, por exemplo, se você tem o teu ascendente a 10 graus de Câncer, a tua casa 1 vai ser 10 graus, 25 para o Câncer para um lado, até o 25 do Gêmeos do outro. Ok? E todas as casas vão ter 30 graus. Esse é o segundo método chamado de ascendente, que é o sistema de casas iguais. O primeiro caso é o sistema de Hierarchies, certo? O segundo é o chamado de Bhava Chakra, que é o sistema de casas iguais. Ok? O primeiro sistema, ele está muito relacionado ao fator tempo. Tudo que aconteceu na Terra naquele instante, por exemplo, o eclipse que foi outro dia aí, você avalia, quando você quer avaliar um fenômeno global, você avalia pelo Rashi Chakra, você avalia pelo fator tempo. Está tudo acontecendo dentro daquele tempo. Ok? Certo? Quando você está usando o segundo sistema, que é um sistema que é bastante utilizado, o terceiro quase ninguém usa, proporcionalmente, é o que eu prefiro, mas não quer dizer que ele é o melhor ou o pior. O segundo, ele considera, assim, grosso modo, de que você está na linha do Equador. Ok? Na linha do Equador, no geral, a distância que o Sol tem para o norte ou para o sul não importa muito. Ou seja, no trópico, no Equador, se você está meio que no solstício de Capricórnio, ou se você está no solstício de inverno, no Equador você não sente muito essa diferença. O sol está meio que sempre passando em cima da tua cabeça. Ok? Então, quanto mais perto você está do Equador,
Mas esse chakra, ele reflete exatamente o que está acontecendo. Ok? Que o sol não tomba muito durante o ano. Ok? O sol está sempre meio que passando em cima da tua cabeça. Ok? Então, esse sistema, ele é um sistema que pessoas que nascem, por exemplo, na Noruega, etc. e tal, pode ser que tenha algumas complicações. Vamos passar para o sistema 3, por favor. O sistema 3, o teu ascendente, está lá em qualquer ponto X. 15 para um lado é a casa dele, 15 para o outro é a casa dele. Até aqui está igual. Tá? Aí a diferença desse terceiro sistema é que o meio do céu, ou seja, o lugar onde o sol estava no meio-dia, é considerado como um ponto fundamental de equilíbrio do mapa. Ok? Então, no mapa 2, esses dois pontos, o ascendente e o meio do céu, têm uma distância de 90 graus um do outro. Ok? Nesse outro sistema 3 que a gente está falando, esse ponto do meio do céu, ele pode variar bastante. A ponto de ficar 60 graus de diferença, a ponto de ficar, sei lá, 120 graus de diferença. Ok? Ele tem uma amplitude bem grande. E quanto mais a pessoa vai morando para longe do Equador, mais esse mapa tende a expressar um outro fenômeno importante. Que é, no mapa 2, todos os mapas, todas as casas têm 30 graus. No mapa 3, nem todas as casas têm 30 graus. No geral, quase nenhuma tem 30 graus, a não ser a casa 1 e a casa 7. Ok? Esse mapa 3, eu particularmente prefiro ele, porque ele tende a expressar não só o dia em que você nasceu, mas exatamente uma junção de latitude e longitude de onde você nasceu. Ok? Se você usa o mapa 2, uma pessoa que nasceu mais ou menos na mesma latitude que você nasceu, em um certo grau, vai ter o mesmo mapa que você. Ok? Ele não considera muito efeito da longitude. Desculpa, é o contrário. Eu fico confuso isso. Ele tem a mesma, uma pessoa que nasce na mesma longitude que você, ele vai ter o mesmo mapa que você. Não importa se você está no Rio de Janeiro ou eventualmente ali no Caribe. Ok? Mas esse mapa 3, ele considera tanto a longitude quanto a latitude. Ok? Porque a latitude expressa muito quanto o sol entorta no céu. Ok? Então, por exemplo, suponha que Rio de Janeiro e Nova York estejam um em cima do outro. Não é exatamente isso, mas suponha. Ok? Suponha que eles estejam mais ou menos parecidos numa mesma zona horária. Vamos pensar assim, que a gente consegue pensar nesse termo de fuso horário. Para o mapa 2, esses dois mapas são iguais. Para o mapa 3, eles são radicalmente diferentes. Ok? Então, a ideia é que você, quando estiver estudando o teu mapa, você que está começando a entrar nisso, é importante que você saiba que existem três sistemas que são válidos, dependendo do que você... Por exemplo, quando você quer falar de um fuso horário, o mapa 2 seria muito bom, porque ele pega toda a mesma longitude. Quando você quer falar de um evento global, o mapa 1 tem tua validade, porque ele consegue falar de tudo que acontece na Terra no mesmo momento. Agora, quando você quer falar na mesma longitude, na mesma latitude, só o mapa 3 consegue expressar isso com bastante precisão. Ok? Então, não existe um mapa certo e um mapa errado. Um mapa melhor e um mapa pior. Existe um mapa certo para alguma coisa. E um mapa certo para outra coisa. Que nem na casa, você tem um mapa elétrico das instalações elétricas. Você tem um mapa hidráulico. Você tem um mapa de nível do terreno. Cada um deles serve para alguma coisa. Qual é o melhor mapa deles? Depende. Para que você está perguntando alguma coisa? Certo? Então, no geral, por exemplo, esse software que você está vendo aqui na tela, que é o Parashara Light, ele dá o sistema de casas iguais, tá vendo? Ele põe o valor X para o ascendente, na casa 1. Aí põe o valor X mais 30, depois X mais 230, entende? E aqui você está fazendo com que você tenha essa ideia de casas iguais. Ok? Isso, a meu ver, não é a solução mais adequada para quando você está olhando o mapa de uma pessoa específica. Mas essa é uma das questões de outras que você precisa ter uma opinião própria sobre o assunto. Vai ter um monte de gente defendendo que você tem que usar o sistema de signos iguais. Cada casa um signo. Vai ter um monte de gente que diz que cada
casa tem que ter 30 graus e tem que considerar onde é que o ascendente está, ok? E vai ter relativamente pouca gente que vai defender essa, o uso desse sistema que é chamado de Shripati, que é um sistema onde o ascendente é a casa 1 e o topo do céu, o meio do céu, o MC, é o topo da casa 10. E o resto desses pedaços de pizza são divididos proporcionalmente. Boiou? Calma com karma. Aprenda de Otia e viva uma vida mais esclarecida e iluminada. Namastê.